Fala galera, sejam muito bem-vindos ao Superação. Para quem ainda não me conhece, eu sou o Gui. Chegou a hora de encarar a Miranda. Vamos lá então conferir. Esse pode ser, né, o último capítulo, né, o final aí da nossa série completa do Resident Evil Village. Eu aproveito para agradecer todo mundo que acompanhou a série aqui no Superação, meu muito obrigado de coração. Aproveitando para avisar, se você é novo por aqui, além de gameplays, também trago dicas e notícias. Também tem um canal de lives novinho, né? Lá na Twitch também. Opa! Sai da frente! Deixou nada, né? Opa, a gente não tem mais acesso a barco, nada. Bastante munição de arminha vamos gastar, né? Possivelmente não vamos usá-la na Miranda, né? Eu preciso avançar. A gente vai ter que ir com chumbo grosso. Já até coloquei nos atalhos aqui a sniper, lança-granada, a nossa espingarda. Tá faltando só trocar essa aqui pela Magnum. Será que chegou a hora da... Vamos lá, vamos conferir juntos. Ah, pequena Eva. Minha filha linda. Venha cá. Eva. É você? Ah, ai, como senti saudade. Meu poder está indo embora. Rose! Miranda! Interessante. Seu corpo não é normal mesmo. Me entrega Rose! Já! Você vai ver. Quando eu te matar de vez, tudo... Pega ela, já! Eu passei toda uma vida criando este momento. E você vai tentar tirá-lo de mim? Eu vou tomar o que é meu. Seus desejos se concretizarão! Não! Rose é minha! Porra é essa? Vamos que vamos, né? Você cumpriu o seu propósito, Senhor Winters. Você se livrou de seus falsos filhos e despertou o Mega Miceto Glorioso de modo admirável. Agora não se preocupe com a jovem Rose. Posso garantir que ela será verdadeiramente feliz. Então pode morrer em paz. E para sempre. Não vou Será deixar que tá você causando dano aqui, velho? Acabarei isso. Eita, cacete. Peraí, vamos mudar isso aqui. Vamos mudar isso aqui. Vamos ajeitar isto aqui. Chegou a hora de usar tudo que a gente pode, né? Troca de munição.
Ah, já tá. Vou cair. Por que existe? Você entende de um pai e um filho, não? Como pode me negar isso? Por que você não percebe que a Rose é minha filha, não sua? Ele só conseguiu te deixar maluca! Eita! Munição aqui de espingarda no chão. Mexe. Caiu? Essa. Agora, senhor, acho que é hora de deixar tudo em minhas mãos. Pode descansar. Até parece. Eu vou recuperar a minha filha. Sei como você se sente, senhor. Sei mesmo. Mas este é o fim da linha. Se eu combinar Rose com o Magnus, enfim, poderei manifestar minha filha. Eu esperei um século. Um século. Tudo por hoje. Que vitalidade. Nojento. Por que interfere? Você não precisa. Estamos tão perto da morte, não? Ela é minha filha, sua maluca do cacete! Dane-se essa vida decrépita. Eu só preciso de Deus. Eu cuidarei muito bem da jovem Deus. Colocarei você para descansar. Por que você não morre? Ninguém vai interferir em meus grandes planos. Este é seu fim, então converse. Para garantir que eu nunca mais vou te ver. Eu... É, galera, concentração total. Minha filha! Minha Eva! Aí a Rose, nossa querida Rose. Rose! E, afinal de contas, qual é o poder da Rose, né? Tá tudo bem, Rose. Tá tudo bem. Ah,
Eita. Ethan! Ethan! Vamos, Ethan. Vamos, Ethan. Acorda! Chris, Ethan. Você conseguiu. Acabou. Acho que ela acabou comigo também. Ethan. Temos que ir. Tem uma bomba naquela coisa que vai destruir o vilarejo todo. Olha pra mim. Quando acionar isso aqui, temos que estar bem longe. Cacete. A Mia tá te esperando. Ela tá viva, ouviu? Viva! Mia. Me desculpa. Eu te amo. Cuida da Rose, tá? Ei, ei! Ei! Fale você mesmo. Agora vem, não falta muito. Cuida dela, tá? Ensina ela a ser forte. Puta merda! Adeus, Rosemary. Vai! Vai, decolar! Já! Espera! Cadê o Ethan? Vamos! A gente tem que se afastar. Não! A gente não pode ir! Não sem o meu marido! Mia, senta e bota o cinto. Não antes de você me contar cadê o Ethan. Eu sei que ele não ia abandonar a gente. Me diz o que está acontecendo. Cadê? O que foi isso? Eu te mandei sentar. Cadê ele? Chris. O que foi que ele você se foi? Fez? Eu tentei. Ele ficou pra gente poder fugir. Eu sinto muito. Capitão! Você precisa ver isso. A BSAA não mandou soldados. É uma arma biológica. Que porra eles têm na cabeça? Ordens, capitão. Busque o resto do esquadrão. Trace uma rota para o QG da BSAA Europa. Alguém vai pagar.
isso aí, galera. Resident Evil Village. Triste aí, né, com essa parte final do Ethan, né? Não deu pra ele depois de tanta luta. Deixa eu baixar o som aqui de trás. Beleza, vamos tirar aqui o som aqui de trás. Foi bom demais da conta. Olha, muito bacana, dirigido aí por Morimasa Sato. Jogão, jogão. Eu tive o prazer de compartilhar com todos vocês aqui no Superação. O jogo é fantástico, Resident Evil 7 também é um jogo fantástico. Apesar que ele sai daquela linha, né, de quem curte mais a franquia original. Eu sou um cara que curto demais, né? Comecei a jogar desde o primeiro no PlayStation 1. Mas eu não me incomodo de ver essa outra linha aqui que a Capcom está apostando em primeira pessoa, o que dá muito medo, muito mais medo que o de terceira pessoa, né? Isso é garantido. E eu curto as duas franquias, digamos assim. Eu acho que deveria até, né, de repente, ter um nome diferente para separar do estilo Resident Evil clássico. Mas eu acho que isso aí quem tem que decidir é a Capcom, né? Opinião só de gamer mesmo. Eu curto os dois tipos. E Resident Evil Village, Resident Evil 8, como vocês preferirem chamar, foi um jogo sensacional, sensacional em todos os sentidos mesmo. Um jogo longo, né? Assim, o padrão Resident Evil tem uma duração muito bacana, muito adequada, né? Não tive pressa de terminar. A gente teve aí, digamos assim, um jogo que, na minha opinião, né, foi pensado aí para conquistar inclusive um público maior, já que no quesito de dificuldade, eu estou na dificuldade padrão, né? Quem acompanhou a série viu que eu morri poucas vezes. Eu acho que foram 3 mortes ao longo de toda a série desse jogo. 3 ou 4 no máximo, não sei. Foram bem poucas, né, as mortes que eu tive. E tivemos muito recurso, né? O recurso não foi escasso. É uma das coisas da franquia original, né? Que você tinha uma escassez muito grande. Você tinha que realmente decidir a hora que você atirava. E aqui não, você tem bastante recurso, sobrou a vontade, munição aí pro final. O que não tira o mérito, né? Como eu falei, de qualquer maneira, a Capcom é uma empresa que pensa aí... Opa! Vamos acompanhar isso aqui. Os pais dela tinham passado o dia procurando por ela e enfim a encontraram. Com uma ira incontrolável, o pai atacou a bruxa, enquanto o amor da mãe rompia o feitiço maligno. Mas a bruxa era forte e o pai gritou, "Salve nossa filha!" Então a mãe fugiu com a criança, enquanto a floresta era consumida. Finalzinho, então, da... A floresta queimada continua sendo um lembrete sombrio do sacrifício do pai. Até hoje, se uma criança encarar as terras chamuscadas por tempo demais, ela terá pesadelos com o pavor de se perder ao buscar frutinhas. Isso aí, mais um trechinho, né, do... Começou o jogo com o livro, terminou aqui também com um complemento aqui, já colocando aí o papel do Ethan, né? Como eu ia falando, a Capcom pensa também comercialmente, e quando você diminui a dificuldade, né, apesar de, por um lado, desagradar um pouco os fãs hardcore aí, que gostam de dificuldade mesmo, eu sou um deles, eu curto pra caramba quando o jogo é bem difícil, estilo dos primeiros Resident Evil, foi assim que eu fiquei, que a série, a franquia me conquistou. Mas de qualquer maneira tem uma outra pegada, por outro lado, abrange um público maior, sendo assim. Ele foi menos impactante, menos chocante que o Resident Evil 7, que tinha cenas muito mais fortes. Então eles também equilibraram nesse ponto aí. Tinham partes realmente muito perturbadoras de assistir do Resident Evil 7, que nesse aqui deu uma suavizada. Porém, tivemos também partes muito tensas, e principalmente aquela parte lá da casa, né, da família... Benviento, né? Benviento. Pô, aquele silêncio, aquela escuridão e sem armas, né? Aquele bebê gigante, aqueles sons, aquilo ali foi muito perturbador, aquela parte. Quem me assistiu aqui na série viu que o negócio foi punk, e foi punk pra todo mundo. Eu acho que foi a parte mais perturbadora do Resident Evil Village, né? Então, assim, essas são, digamos assim, no calor das emoções aqui dessa zerada, o que eu posso já relatar de como foi a minha experiência. Mas me conta também como é que foi a sua em assistir a série. O que você mais gostou, mais curtiu em acompanhar em Resident Evil Village aqui no Superação com o Gui. E para quem não sabe, o Gui, ele zera esses jogos no estilo Superação. E o nome do canal, ele é exatamente
Para quem não sabe, por conta que eu perdi o movimento dos meus dedos aqui da minha mão esquerda, né? Eu só movimento os dedos da minha mão direita, né? Minha mão esquerda, eu tive um acidente, né, de alta tensão. Eu conto essa história em outro vídeo aqui, quem quiser dar uma olhada no canal. Então, assim, game é uma coisa que eu curto demais e realmente eu quis me superar para poder continuar me divertindo com algo que eu gosto demais. E não foi essa limitação da minha mão que fez com que eu parasse de jogar. Eu falo isso não para me vangloriar, mas sim para estimular vocês que às vezes estão naquela parte difícil de um jogo, querendo desistir, não desista não. Persista, você é capaz de superar seus obstáculos também. Então por isso que você é muito bem-vindo ao Superação, esse canal que eu trago além de gameplay, séries, dicas e notícias, tudo do universo game. Agradecendo então mais uma vez para todo mundo por deixar aquele like bacana, compartilhar o vídeo aí com os amigos, compartilhar o canal para que mais pessoas conheçam Superação. Eu agradeço demais, pessoal. No mais, eu deixo aquele meu desejo de saúde e paz para todo mundo. Um forte abraço, muitos games, é claro, galera, e até o próximo vídeo, live, valeu!